Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. Faz 100 dias que o jornalista Arimaté Azevedo, do Portal AZ, está silenciado. Isso aqui é um vídeo para, primeiro de tudo, mostrar as discrepâncias que existem entre determinadas decisões judiciais. Quer dizer, o jornalista é acusado. Não existe condenação, não existe muito menos trânsito em julgado, quer dizer, nem possibilidade disso, porque o processo não chegou ainda nem no final da sua fase primeira. Como é que se justifica o jornalista estar silenciado ao longo de 100 dias? Então essa é a questão que nós gostaríamos de iniciar aqui nesse vídeo ao vivo, debater com vocês. Ao mesmo tempo, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que estava preso por condenação em 3 instâncias na TRF, primeiro de tudo, na Justiça Federal da 13ª Vara de Curitiba. Segundo, o TRF4, que é o Tribunal Regional Federal de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, confirmou a sentença. Posteriormente, a sentença foi confirmada pelo Superior Tribunal de Justiça, que, portanto, você tem 3 instâncias, a não ser que a 4ª instância, que é uma novidade do sistema judicial no mundo, que é o Brasil, talvez um dos únicos países do mundo que tem 4 instâncias, não é? Onde o Tribunal Constitucional, que é um tribunal para verificar se as decisões elas obedecem ao princípio da constitucionalidade, termina sendo um tribunal de apelação, que é o Supremo Tribunal Federal. Se o Supremo não editar um novo ato institucional para acabar com as condenações nas instâncias anteriores, consequentemente ele continua condenado. E mesmo assim, ele recebeu autorização da Justiça, do mesmo Supremo, dos atos institucionais do Supremo Tribunal Federal. Ele recebeu essa autorização para conceder uma entrevista à Folha de São Paulo. E a partir daí passou a receber jornalistas que, na verdade, na sua grande maioria, nem eram jornalistas, eram ativistas políticos, elementos que passaram a tramar junto com ele, de dentro da cadeia, a sua soltura através daquele ato institucional do Supremo Tribunal Federal, de novembro do ano passado, quando o senhor Dias Toffoli, como presidente do Supremo, votou pela libertação de um condenado. Eu fico perguntando, por que é que um jornalista que tem uma história de combate contra o crime organizado, por que é que um jornalista que tem uma história de denúncia, ele tem feito muitas denúncias que são relevantes dentro do processo democrático piauiense, dentro do processo democrático aqui da nossa região, porque abrange vários estados, uma vez que hoje escreve, aliás, escreve há muito tempo para a internet. E a internet é uma janela para o mundo. O Arimaté é um dos introdutores do jornalismo na internet, não é só aqui no Piauí não, é em nível de Brasil. Ele já fazia o seu Portal AZ no começo dos anos, no final dos anos 90, começo dos anos 2000, muito antes de que revista Veja, revista Isto É, de que jornalistas como Noblar, Reinaldo Azevedo, que são referências nacionais, e o Ari já devia ser uma referência nacional no âmbito do seu pioneirismo junto à internet. Então esse meu questionamento, ele prevalece aqui como um atentado à liberdade de expressão. Por que que o jornalista permanece silenciado ao longo de 100 dias? E não há quem diga mais nada, né? Você não vê o sindicato atuando nesse sentido, no sentido de devolver ao jornalista Arimaté Azevedo o direito de se pronunciar, o direito de analisar os fatos. Eu posso até imaginar a tristeza que é para um profissional de imprensa ser silenciado, assistir a tudo que nós estamos assistindo, operações e mais operações da Polícia Federal sendo realizadas praticamente todos os dias, sem que ele possa se pronunciar, sem que ele possa fazer a leitura dos fatos, que ele faz muito bem. Eu quero, portanto, registrar esse meu protesto aqui nesse vídeo. Direito à informação. A sociedade brasileira é um direito constitucional, está no artigo 5º. Nós temos leis que foram criadas a posteriori, como, por exemplo, a Lei de Acesso à Informação, reforçando esse direito que é da sociedade. A própria Lei de Responsabilidade Fiscal, que traz o direito das pessoas serem informadas sobre a questão dos gastos do poder público nas suas mais diversas áreas, nas suas mais diversas modalidades. Vamos discutir isso aí. Como é que as pessoas estão recebendo hoje esse tratamento por parte dos meios de comunicação, por parte dos nossos governantes? Existe informação ou existe mais desinformação? O que é a pós-verdade? Muita gente se pergunta. Eu assisti um documentário muito interessante sobre a questão das redes sociais. Chama-se exatamente O Dilema das Redes Sociais. É importante que você assista. Ele está na plataforma do Netflix.
mas eu acredito que possa ser acessado através de outros canais, de outros sistemas. Fica o meu registro, fica o meu protesto e a minha defesa de que algo seja feito para que um jornalista no estado do Piauí, censurado há 100 dias, possa voltar a se manifestar, a fazer a leitura dos fatos. E vamos debater o direito à informação, porque a informação é essencial, é fundamental para a nossa democracia. Um grande abraço para todos, muito obrigado. Aqui, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Valeu!